primeiro simpósio sul-mato-grossense sobre síndrome de Down foi realizado em Campo Grande com o objetivo de esclarecer dúvidas, trocar experiências e expandir os conhecimentos desse universo tão especial de crianças, jovens e adultos com a síndrome de Down. O evento aconteceu no Centro de Convenções Rubens Gil de Camilo e reuniu pais, familiares, educadores, acadêmicos, profissionais liberais, pesquisadores e a população em geral para discutir sobre o tema Síndrome de Down do nascimento à idade adulta. E além de informações atualizadas, foram apresentados casos de superação, de avanços e sucessos de pessoas com a síndrome por meio de palestras, debates e pesquisas científicas. Outro assunto abordado foi a superação do preconceito e das barreiras ainda existentes nos diversos setores sociais como escola, família, mercado de trabalho e outros setores da sociedade, que podem impedir a autonomia e a independência social. Ainda durante o simpósio, os participantes foram alegremente surpreendidos, com uma apresentação musical surpresa da banda Down Rítmica, que é composta por pessoas portadoras da Síndrome de Down tocando instrumentos de percussão.